special people, special talents to create this campaign. É uma coleção chamada Trilhas de Sal. For XSITE. No verão 2010. Foram inspirados na África. Com os tons crus. Então as fibras são todas naturais e trazendo um pouquinho de sonho. We got it all together and here we are shooting XSITE's new campaign.